quase bonita. Como é que vocês estão? Espero que vocês estejam bem. Espero que vocês estejam ótimos, na verdade. Continuo com saudade de vocês. É... Mas hoje tô tô me escondendo um pouquinho na câmera, porque porque sim, né? Mentira que eu fiquei com preguiça de botar a camisa, então eu não ia ficar aparecendo aí. É nessas colisões, é, galera. Então a gente vai dando continuidade aí ao nosso assunto, né? A gente veio falando sobre a economia mundial e aí a gente começa a falar sobre globalização, nosso assunto e acabar caindo nisso, né? A gente normalmente ia se conduzir para isso. Então chegamos, né? e vamos começar a falar sobre globalização. Então aqui a gente tem um conceito de globalização bem legal, assim, uma explicação de globalização, é, que eu recomendo que vocês deem uma pausa no vídeo e deem uma leitura, porque é bem legal, tá? Então, não vou ler para vocês, vocês podem fazer isso, beleza? Então vamos lá, o que é globalização? Primeiro a gente tem que entender quando que esse termo surge, né? A palavra globalização ela começou a ser empregada na década de 80 e na década de 90 ela se tornou popular. Nas empresas, nos países, nas conversas, nas aulas... Né? Então, a globalização nada mais é do que um aprimoramento, uma continuação desse processo de mundialização do capitalismo. Né? Que a gente pode identificar as origens lá na expansão marítima europeia. Lá atrás, no período das grandes navegações, a gente já consegue ver as origens desse processo de globalização. Então, o termo, embora o termo seja recente, né? tendo começado a ser empregado aí na década de 80. O processo propriamente dito, a gente consegue ver bem lá de trás, já no processo das grandes navegações, e a gente vai entender daqui a pouco por que isso. Né? Então, aqui tem uma informação bastante interessante. Né? A globalização está para o período informacional, ou seja, o período que a gente vive hoje, assim como o colonialismo esteve para a etapa comercial do capitalismo. Então, hoje, a gente vive é, no meio técnico-científico-informacional. Né? Então, essa atual fase aí do processo de, de mundialização do capitalismo é o que a gente entende por globalização. Beleza? Então, por que, que a gente pode dizer que esse processo começou com as grandes navegações? Porque Foi com as grandes navegações quando os europeus começaram a se lançar ao mar em busca de novos mercados. Em busca de novas fontes de matéria-prima Que começou esse processo de integração e interdependência Seja ela econômica, seja ela cultural né? E aí o capitalismo foi se tornando é, cada vez mais predominante no espaço mundial Integrando os países e as economias do mundo Formando isso que a gente pode chamar de sistema mundo Então a globalização, ela, ela representa, ela significa aí uma forte integração Integração econômica, principalmente, né, mas também social, cultural e política. A gente pode afirmar isso porque, se a gente para um pouquinho para observar, né, a gente, de maneira geral, é, a, a população do mundo usa as mesmas roupas, assiste aos mesmos filmes, aos mesmos seriados, né, tem o, o, o idioma inglês né, como a, a língua. Quase que universal, né? Então essa integração ela vai além da economia, né? Por isso que a gente fala aí em sistema mundo, porque, por exemplo, ah, Henrique, mas como assim? Políticas, As decisões políticas que são tomadas dentro de um país elas afetam todos os outros, né? Basta vocês verem, por exemplo, é a questão do Covid-19, né? As decisões políticas, as ações políticas, elas, estão, elas influenciam os outros, elas influenciam os outros países, não só os países vizinhos, né, mas o mundo todo. Então essa integração é muito forte. Né, e essa interdependência econômica, ela aparece de maneira muito gritante em situações de crises econômicas. Como é que a gente tem vivido atualmente, como a crise de 2008, como a própria crise de 29, né? Lá nas primeiras décadas do século XX. Então, essa interdependência aparece muito forte durante essas crises. Né? A crise de 2008 é um, é um exemplo muito claro, assim, porque é uma crise que se iniciou no sistema imobiliário dos Estados Unidos e tra se transformou numa crise mundial. Meu Deus, que loucura! Né? Para vocês terem uma ideia de como essa interdependência é tão gritante. Mas. Não são todos os lugares que estão integrados a esse sistema mundo. Na verdade, estão integrados aquelas cidades globais, os lugares que têm a oferecer alguma coisa interessante a esse processo capitalista de integração. Então, quem tem alguma coisa interessante a oferecer? Os países desenvolvidos, alguns países emergentes, né? Então, a globalização ela atinge praticamente o mundo inteiro, mas nem de longe ela atinge todas as pessoas. Tá? Basta a gente pensar é, na integração que a própria internet possibilita para a gente. Né? Hoje a gente pode estar tá tendo aula dessa maneira, que hora que loucura. Todas as pessoas podem? Claro que não. Todas as pessoas estão tendo acesso a isso? Claro que não. Né? Então, isso mostra aí. É, como que esse processo de globalização, como essa integração não atinge todas as pessoas, né? E aqui, como eu já até comentei com vocês, né, que vivemos um meio técnico, científico e informacional, beleza? Qualquer dúvida, galera, deixa aí na plataforma, tá? A plataforma serve para isso. Essa imagem está mostrando para gente aqui os principais aeroportos do mundo. Então vocês podem ver que eles estão localizados aonde? Nos Estados Unidos, na Europa Ocidental, a gente tem aqui, ó, China, Japão. Aqui no Brasil aparece menorzinho, né? Rio de Janeiro, São Paulo, Joanesburgo, aqui na África do Sul, Sydney, aqui na Austrália. Mas aonde estão concentrados os principais aeroportos? Estados Unidos, Europa Ocidental e aqui na China, beleza? Que são aí é onde se concentram as principais potências econômicas do mundo. Diga-se de passagem, né? Aqui nessa imagem tem alguns símbolos da globalização. Né? Tem o notebook com Wi-Fi, tem o robô industrial, tem o Boeing, tem o smartphone, tem o trem bala, tem a reunião por videoconferência, tem esta aula que está acontecendo agora. É, tudo isso representa esse momento que a gente está vivendo esse momento essa possibilidade da gente continuar estudando mesmo com o isolamento mesmo com a pandemia do coronavírus só é possível por conta da terceira revolução industrial por conta do meio técnico científico informacional que a gente está vivendo. Né? então essas são aí as grandes possibilidades que se abrem com essas inovações tecnológicas e a gente tem uma sensação de encolhimento do mundo porque a gente teve uma evolução muito significativa nos meios de transporte e de comunicação antigamente uma carta demorava três meses para chegar da Europa até aqui no Brasil Colônia hoje um e-mail... Hoje uma videoconferência faz essa informação chegar em tempo real. É uma viagem que durava de barco, sei lá, seis meses, três meses, cinco meses, dura 12 horas para você chegar e do Brasil para a Europa. Né? Então daí essa sensação de encolhimento do mundo, obviamente não foi o mundo que encolheu. Né? Foram os meios de comunicação e de transporte que evoluíram de maneira muito significativa, possibilitando essa sensação para a gente. Esse mapa aqui, essa imagem na verdade, né, que tem na apostila de vocês, inclusive elas vão dando uma noção para gente. Nesse primeiro aí, entre 1500 e 1840, a melhor média de velocidade das carruagens dos barcos a vela era de 12 km por hora. Em 2000, os aviões comerciais supersônicos já atingiam 2150 km por hora. Então vejam que diferença bizarra aí né, em 500 anos de evolução. E isso proporciona o um maior acesso a diferentes culturas e uma coisa negativa chamada padronização cultural. Ah, Henrique, por que, que você está falando de uma coisa negativa sobre essa padronização cultural? Porque isso gera um processo que a gente pode nomear de aculturação. O que, que seria a aculturação? É a substituição da cultura de um povo por outra cultura. Então, por exemplo, é um processo de aculturação aqui no nosso país, catequização de índio. Quando o índio se torna católico, ele teve a sua cultura substituída pela cultura de outro povo. E isso é um processo de aculturação. Beleza? Então, essa padronização cultural, ela está relacionada a esse processo de globalização e está relacionada à morte de culturas, à morte de tradições, certo? E o avanço das políticas neoliberais, que tem como um exemplo o consenso de Washington. O que, que foi o consenso de Washington? É, economistas do FMI, do Banco Mundial, do Tesouro dos Estados Unidos, se reuniram para formar uma cartilha a ser oferecida para os países pobres. Essa cartilha, ela continha 10 itens. Que era o que? Era basicamente o seguinte, olha só pessoal... Nós somos desenvolvidos, nós somos países ricos e resolvemos aqui montar um, um, uma receita de bolo para vocês seguirem e se tornarem desenvolvidos também. E aí veio o consenso de Washington, que atingiu os países da América Latina com a voadora nas costas um tapa na cara e chute no estômago. Né? É, em alguns países, na Bolívia, por exemplo, a água foi privatizada. A população foi para a rua e uma série de protestos extremamente violentos foram desencadeados em função disso. Aqui no Brasil, como consequência do consenso de Washington, dessa cartilha, foram iniciadas as políticas de privatizações. Né? A principal marca, a principal privatização que marcou esse período aqui no Brasil foi a privatização da Companhia Vale do Rio Doce, que hoje é a Vale. Né? Que... É coloque em xeque essa ideia de que privatizar resolve os problemas das empresas já que nos últimos anos aí a Vale é responsável por três catástrofes ambientais Mariana Brumadinho e aquele navio que está virado na costa do Nordeste se eu não me engano né, já faz tempo que eu, não, que eu não vejo nenhuma notícia a respeito disso né então são três acidentes ambientais graves e três catástrofes né com o número de mortos assim é, alarmantes, principalmente nas cidades de Mariana e Brumadinho, né? Então, essa é a, a, marca, a herança né, do consenso de Washington, por assim dizer. E esse processo de globalização dá origem aos blocos econômicos. Quem são os blocos econômicos? O que são os blocos econômicos? Isso vocês já estudaram no ano passado, então a gente só vai fazer uma revisão aqui bem rapidinha, tá? Os blocos econômicos são acordos comerciais entre países né, que se juntam com o objetivo mútuo de desenvolvimento econômico. Então, nós temos aí quatro níveis de integração. O mais simples, que é a zona de livre comércio, que prevê a livre circulação de mercadorias. Como exemplo disso, nós temos o NAFTA, que hoje mudou de nome né, e virou essa coisa impronunciável aqui, formada por Estados Unidos, México e Canadá. A união aduaneira é uma evolução da zona de livre comércio. Além da zona da livre circulação de mercadorias, a união aduaneira tem é a Tec, que é a tarifa externa comum. Ou seja, além é, de comercializar livremente, esses países também têm tarifas comuns para comercializar com não membros. Um exemplo disso que temos com o Mercosul. A evolução da união aduaneira é o um mercado comum. Que além de ter tudo que a União Aduaneira tem, também tem a livre circulação de serviços, de capitais e de pessoas. Não existe hoje nenhum mercado comum em atividade, porque o mercado comum que existia, que era o mercado comum europeu, deixou de existir e foi substituído por uma União Monetária, que é a União Europeia, que utiliza o euro como moeda única. Beleza? Então, essa aí é uma grande marca desse processo de globalização também. Embora a gente esteja falando em mundialização do capitalismo, essa regionalização econômica ela tem servido para fortalecer os países economicamente, é, para concorrer na economia globalizada. Amém? E esse processo de globalização ele também vai possibilitar uma maior circulação de pessoas no mundo porque assim como houve uma evolução dos meios de transporte e comunicação, também houve uma evolução no acesso. É, hoje você consegue circular é, claro que ainda é uma coisa restrita uma parcela privilegiada da população mas a quantidade de pessoas que viajam é, fazem viagens internacionais é muito maior do que antigamente. E assim como Aumenta a circulação de pessoas, tem a contrapartida, que é o aumento de circulação de doenças, como é o caso do COVID-19, né? Essa, é, o COVID-19 ele teve origem na China e se espalhou praticamente para o mundo inteiro, né? É, sinceramente, eu nem sei se, se existe algum país sem caso de, de COVID-19. É, então, assim como as pessoas passam a circular aquilo que as pessoas carregam passam a circular junto com elas, inclusive as doenças. Né? A gente tem como marca desse período também um processo de desconcentração industrial, e o que, que isso significa? O processo de desconcentração industrial acontece quando países é, desenvolvidos começam a mandar seus parques industriais para outros lugares em busca de mão de obra mais barata. De, de lei trabalhista mais fraca, de impostos mais baixos, de disponibilidade de matéria-prima com mais facilidade. Então, por exemplo, quem começou com isso, inclusive, foi os Estados Unidos. Então, vamos pegar o exemplo dos Estados Unidos logo. É, as grandes empresas de alta tecnologia dos Estados Unidos, seus centros de desenvolvimento de tecnologia, as partes administrativas, elas continuam concentradas ali no Vale do Silício e tudo mais. Só que a parte suja, parte pesada, parte de produção propriamente dita, está terceirizada, está em outro lugar, né? tá, tá transferida para a China, para países do Sudeste Asiático, para alguns países na América Latina. Né? Então por isso que a gente fala em desconcentração industrial. E também, principalmente depois da primeira revolução industrial, a gente tem um aumento das desigualdades entre os países. Porque, se a gente segue a ideia da Divisão Internacional do Trabalho e da nova Divisão Internacional do Trabalho, é óbvio que a conta nunca vai fechar. Porque, se o país pobre ele é fornecedor de matéria-prima a preço baixo e ele compra produto industrializado a preço alto, obviamente que as diferenças entre os países ricos e os países pobres vão aumentar cada vez mais. A conta não bate. Né? Então você tem aí um aumento crescente das desigualdades entre os países e, no caso dos países mais pobres, o enfraquecimento das soberanias nacionais, porque quem começa a mandar são as grandes corporações, né? que é, inclusive, uma, uma premissa básica do neoliberalismo, que é a diminuição da participação do Estado na economia, desde que isso aconteça em países pobres. Porque, se vocês forem ver, por exemplo, o Estado americano atua de maneira muito significativa na economia. Então, essa não intervenção do Estado ela funciona para quem? Para gente. A gente tem que adotar. Mas os países desenvolvidos eles têm sim uma participação muito significativa do Estado. É o caso dos Estados Unidos, é o caso da, da Alemanha, é o caso da Noruega, né, onde o Estado participa de maneira bastante significativa da economia dos países. Né? Então, esse enfraquecimento das soberanias nacionais está muito mais relacionado aos países mais pobres, que vão perdendo cada vez mais espaço. Para as grandes corporações, né, para os grandes conglomerados, para os grandes oligopólios. E aí, consequentemente, conforme a influência dessas, dessas grandes empresas vai aumentando, vai acontecendo uma maior pressão sobre os direitos trabalhistas, que é uma premissa básica também do consenso de Washington. A gente tem vivido muito isso. A gente vê entrevista na televisão de patrão falando: nossa, é muito difícil ser patrão no Brasil. Cara, difícil é ser empregado, irmão pelo amor de Deus né o cara é dono do meio de produção, nossa como é difícil ter um empregado pelo amor de Deus né? os direitos trabalhistas eles foram conquistados é, ao longo do tempo e com muita luta então graças a essa luta de, dos trabalhadores que a gente tem direito a férias remuneradas, a licença maternidade, a auxílio doença são coisas básicas, direitos básicos do trabalhador que estão cada vez mais sendo pressionados né? E aí a gente vê um crescimento de quê? da informalidade. Então você vê, por exemplo, o motorista do Uber, o entregador do iFood, que é um cara que não tem segurança nenhuma. Se ele ficar doente, ele não tem dinheiro, porque ele não trabalhou. Né? Não existe nada que proteja esse trabalhador de sofrer um acidente, por exemplo. Né? Então o ataque aos direitos trabalhistas ele vai direto é nesses pontos. Né, que são vistos pelos empresários como privilégio da classe trabalhadora, quando na verdade os detentores dos privilégios são os donos do meio de produção. Vamos combinar, né? E aí nós temos também o aumento das fusões empresariais. E aí vale a pena a gente discutir essas três coisinhas básicas aqui: os trusts, os cartéis e os holdings. Um truste ele é formado quando duas empresas se fundem. Então você tem a empresa A e a empresa B, elas se juntam e formam a empresa AB. Isso é um truste. Tá? perfeitamente legal perfeitamente aceitável. Já os cartéis são uma prática proibida. O cartel é uma forma de é, dominação do mercado por um grupo de empresas. Essas empresas combinam preços então ao invés de elas concorrerem entre si o que geraria uma diminuição dos preços, eles combinam todos de manter os preços altos. Isso é muito comum por exemplo em impostos de gasolina né? É, os postos combinam todos de montar os preços a determinados, a determinados níveis, e como a prática do cartel é proibida, você não vai ver, obviamente, o mesmo preço, mas você vê, por exemplo, a gasolina 5,10, a 5,7, a 5,11, a 5,9, né, e assim vai. Né, longe de mim estar acusando os postos macaenses de serem cartel, só estou usando como exemplo, fazendo uma analogia, tá? não me processem. É, e temos as holdings. As holdings é quando um determinado grupo controla uma, quanti uma certa quantidade de empresas se tornando acionista majoritário. É, então, a gente, por exemplo, a Petrobras é uma holding. Né? Existe a Petrobras e existem ali as subsidiárias. Né? Existe a Transpetro, existe a Liquigás, existem outras empresas que fazem parte do grupo Petrobras. Através dessa, dessas holdings, ok? Isso é uma característica bem forte também desse modelo de economia globalizada. Galera, é basicamente isso. Eu espero que vocês tenham conseguido entender direitinho. Utilizem a plataforma aí para mandar as dúvidas. É, podem me procurar, não fiquem com vergonha. E eu estou com saudade de vocês e espero vê-los em breve, ok? Forte abraço, beijo no coração e até logo.